Muito obrigado pelo encorajamento que a música trouxe. And I hope that we will be knowing more about that kind of encouragement after I've finished speaking. E eu espero que nós tenhamos aprendido algo mais a respeito deste encorajamento ao terminarmos a palestra dessa noite. I'm glad to see you again. Estou feliz em vê-los mais uma vez. This is a voluntary exercise, I understand. Esse é um exercício voluntário, assim entendo. Normally, theological weeks don't have evenings attached to them. Geralmente as semanas teológicas não têm as noites atreladas ao programa. I'm told this is a fairly new thing to come together in the evening. E fui informado que esta reunião à noite é algo novo. And I congratulate you for coming. E eu os felicito por terem vindo. I take it that you want to be here. Eu entendo que vocês realmente queiram estar aqui. Well, that's good. E isso é muito bom. You remember I promised you to give you questions every evening. Vocês se lembram que eu prometi a cada noite oferecer algumas perguntas. Because this week we are thinking about who God really is. Porque nesta semana nós estamos refletindo a respeito de quem Deus realmente é. So here are my questions for tonight. If you have a piece of paper and you want to jot them down, you are welcome to do so. Então aqui estão algumas das perguntas para esta noite. Se você tem aí papel e caneta, seja bem-vindo em tomar nota. My first question tonight is God always the same? A minha primeira pergunta para esta noite é: Deus é o mesmo sempre? Don't be too quick with the answer. Don't give a dogmatic answer. Não forneça aí uma resposta dogmática, não seja rápido demais dando a resposta. You can ask any pastor, is God always the same? He'll say, yes, of course. Você pode perguntar para qualquer pastor, será que Deus é sempre o mesmo? Ele vai responder prontamente, claro. That's what the Bible says. É o que a Bíblia diz. But this question goes in a little different direction. Mas essa pergunta vai numa direção um pouquinho diferente. And that's the additional question that belongs to the first one. How do you experience Him? How do you experience God? E esta resposta ela vem de forma mais plena com a segunda pergunta que é feita: como você pode experimentá-lo, a Deus? Okay, that's the first question in a package. Essa é a primeira pergunta, o pacote da primeira pergunta. Second question. A segunda pergunta: what for you could lead to a crisis in your conception of God? O que, em sua opinião, levaria a uma crise na sua visão de Deus? In case you have already experienced that, what was it? No caso de você já ter passado por isso, o que foi? What was it that made you think about God differently than before? O que foi ou o que fez com que você pensasse ou visse a Deus de forma diferente do que antes? And my last question is, E a minha última pergunta é: what has helped you to believe that God is always the same? o que o ajudou a acreditar que Deus de fato é sempre o mesmo? You know, it's always one thing to hear what the Bible says. God is always the same yesterday, today and tomorrow. Vocês sabem que uma coisa é acreditar no que a Bíblia diz, que Deus é o mesmo hoje, ontem ou será amanhã. And it's quite another thing to experience that for yourself, to know in your heart that this is true. E é uma outra coisa você experimentar isso em sua vida e saber em seu coração ser isto a verdade. So as I said, these are questions for your personal consideration. Como eu falei, estas então são perguntas para suas considerações pessoais. When I was a little boy, Quando eu era um garotinho, and as you can easily see, that was quite some time ago, e já dá para você perceber que isso já faz um bom tempo, I was looking up into the sky eu estava olhando para o céu, on a cloudless night. uma noite sem nuvens. Have you ever done that lately? Você já fez isso ou fez recentemente? I recommend it to you. Eu recomendo que você o faça. You stand there, and it's best if there's not too much light around you. Você It's fica, dark and you can really see the stars. você fica ali postado olhando para o céu, e é melhor quando está totalmente escuro, não tem qualquer luz, e você se depara com as estrelas.
And as I was standing there, even as a little boy, I was asking myself, what am I doing here? E mesmo enquanto garoto, eu olhava para o céu e perguntava: o que estou fazendo aqui? It's so huge. É tão imenso, So many stars. tantas estrelas. Where am I here on this little planet? Por que estou eu aqui neste pequeno planeta? And as I grew older, I reflected even more about it. E ao eu envelhecer e crescer, eu refletia mais ainda a respeito. And one time I asked myself the question, what is the purpose of my life? I'm just part of one generation. There were generations before me. And if Jesus doesn't come back soon, there will be generations after me. E eu me perguntava, houve gerações anteriores a mim, e se Jesus não voltar, haverá gerações posteriores a mim? It's like one group in the Greek philosophy said, it's just a cycle, it's an eternal cycle. É como disse um determinado grupo na filosofia grega, deve ser apenas um ciclo, apenas um ciclo. And I'm just a little peck of dust. E eu sou uma pequena partícula de poeira. What is the purpose of my life? Qual o propósito da minha vida? What is your purpose of your life? Qual é o propósito da tua vida? What do you expect? O que você espera? What goal do you have? Quais objetivos você tem? What are you looking forward to? Para o que você está se preparando? Quais são os seus anseios? And how do you want to fill the years of your life? E como você quer preencher os anos da sua vida? You want to study, you want to have a job, you want to have a partner, you want to have a family. Você quer estudar, quer ter um emprego, um trabalho, quer estabelecer uma família, encontrar uma companheira, um companheiro. And of course you want to have the money to finance all of that. E é claro que você vai precisar ter o dinheiro para financiar todos esses projetos. But that's not what I mean. Mas não é a isso que me refiro. What does your heart beat for? Pelo que o seu coração bate, What is the pulsa. passion in your life? Qual é a paixão que há em sua vida? What do you live for? Pelo que você vive? Now, is it appropriate to ask such a question to Adventists? Agora, será que é apropriado fazer esse tipo de questionamento para adventistas do sétimo dia? We know where life is going, don't we? Nós sabemos para onde está indo nossa vida, não é verdade? We have an objective in life, Nós don't we? temos um objetivo claro para a vida. We know that this world will be destroyed. Nós sabemos que este mundo será destruído. And we know that this life would be senseless, would be without purpose if there was no God. E sabemos que essa vida seria sem sentido ou propósito sem Deus. We know what really matters, don't we? Nós sabemos o que realmente importa, não sabemos? Let's open our Bible to Hebrews chapter 11. Vamos abrir nossas Bíblias em Hebreus, capítulo 12. Hebrews chapter 11. Hebreus, capítulo 12. I love this chapter. Eu amo este capítulo. Hebrews chapter 11. Hebreus, capítulo 11. And of course you know the chapter just as well as I do. E você certamente conhece este capítulo, capítulo 11 de Hebreus, These como eu. heroes of faith, Os heróis da fé they're all lined up there. são todos colocados, expostos numa galeria. And wonderful things are told about them. E coisas maravilhosas, extraordinárias são ditas a respeito deles. And then in the beginning of chapter 12, the author of Hebrews comes to this conclusion. E então, no início do capítulo 12, o autor de Hebreus vem à conclusão. And the conclusion comes after he has reported on men and women who knew what mattered in life. E a conclusão vem em decorrência de uma exposição sobre homens e mulheres que sabiam o propósito de suas vidas. Therefore, verse 1. Portanto, verso 1. We also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, Visto que nós também estamos rodeados de tão grande nuvem de testemunhas, let us lay aside every weight deixemos todo o embaraço and the sin which so easily ensnares us. e o pecado que tão de perto nos rodeia, And let us run with endurance the race that is set before us. e corramos com perseverança a carreira que nos está Looking proposta, unto Jesus, the author and finisher of our faith. olhando firmemente para Jesus, autor e consumador de nossa fé,
who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of O God. qual, pelo gozo que lhe estava proposto, suportou a cruz, desprezando a ignomínia, e está assentado à destra do trono de Deus. Let us run the race. That's the message. Vamos correr a carreira, Because é a we have mensagem. this cloud of witnesses. Porque temos essa nuvem de testemunhos. Now for tonight, I have picked one of these witnesses. Para esta noite eu escolhi uma destas testemunhas. He has become famous also in children's Sabbath school. Ele também se tornou famoso na escola infantil, escola And sabatina infantil. he's considered a hero. E ele é considerado um herói. But we will think again what kind of hero he really was. Mas nós vamos pensar novamente que tipo de herói ele realmente foi. He's listed in Hebrews chapter 11 verse 32. Ele é listado em Hebreus capítulo 11, no verso 32. He's one of 4 judges. Ele é um dos 4 juízes. And we have a report on these judges in the book of Judges in the Old Testament. E nós temos um relatório sobre estes juízes no livro com o nome correspondente no Antigo Testamento. And let's open the book of Judges. Vamos a esse livro então, o livro dos juízes. And the story of the man that I want to talk about begins in chapter 6 of E a the book of história Judges. do homem, o qual eu gostaria de refletir esta noite, começa no capítulo 6 do livro de Juízes. But let me give you a little bit of the background so we understand what we are getting into here. Mas deixe-me providenciar para você um pouquinho do pano de fundo do que está acontecendo para a sua compreensão. The book of Judges is full of the forgetfulness of Israel. O livro de Juízes está repleto da falta de lembrança, de memória do povo de Israel. It's like a mountain and valley road. É como uma estrada de montanhas e vales. There are these high points where everything went well, Há esses pontos elevados onde tudo ia bem, and then they forgot everything about it and they did evil in the sight of the Lord and everything went downhill again. e depois eles se esqueciam de tudo que Deus tinha feito e faziam o que era mal aos olhos do Senhor e mais uma vez eles iam para baixo, no vale. And it seems that God never got tired of sending them people who got them out of the valley again. E aparentemente Deus não se cansava de enviar a eles pessoas que os restauravam do vale à montanha mais uma vez. You know, the last verse, the last sentence in chapter 5 A última frase que aparece no capítulo 5 says the land had rest for 40 years. diz o seguinte: e a terra teve sossego por 40 anos. And chapter 5 is full of a beautiful song by Deborah. E o capítulo 5 traz uma bela canção de Débora. She was the real judge in Israel and she worked together with Barak. Ela era a verdadeira juíza em Israel, trabalhando em parceria com Baraque. And she was responsible for giving Israel peace for 40 years. E ela foi a responsável por oferecer a Israel paz por 40 anos. But then we read chapter 6 verse 1. Mas então, lemos capítulo 6, verso 1. Then the children of Israel did evil in the sight of the Lord. Então os filhos de Israel fizeram o que era mal So aos what olhos did- do Senhor. So what did God do? He delivered them into the hand of Midian for 7 years. Então o que o Senhor fez? O Senhor os entregou nas mãos dos midianitas por 7 anos. These Midianites. Esses midianitas. Did you know that Midian was a son of Abraham? Você sabia que Midian era um dos filhos de Abraão? After Sarah had died, Depois da morte de Sara, and Abraham was very sad about her death, Abraão estava muito triste com a morte de sua esposa. he remarried Ele casou-se novamente. another woman and he had several children with her and one of them was Midian. E teve vários filhos com essa nova esposa, e dentre os quais Midian. And of course we remember the Midianites were these merchants who took Joseph with them to Egypt much later. E nós nos lembramos que muito tempo depois, esses midianitas foram os mercadores que levaram José para o Egito. And the Midianites were those people who, together with the Moabites, E, were trying to get Israel into trouble. e os midianitas juntaram-se aos moabitas e constantemente estavam fazendo com que o povo de Israel se deparasse com problemas. And you've probably heard of Balaam, his counsel to the Moabites. E você provavelmente já ouviu falar sobre Belial e os seus conselhos através dos moabitas.
so that Israel was deceived into idolatry and worse things. para que Israel fosse conduzido à idolatria e coisas até piores. And in Numbers 31 we hear that the Midianites were defeated and were destroyed, and Balaam as well. E em Números 31 nós vemos que os midianitas são destruídos, assim como seu And after Midian is destroyed, Israel has to cleanse itself. The people of Israel have to be clean again, and they have to bring their jewelry to the Lord. Depois disso há um processo de purificação. O povo de Israel tinha de trazer as suas joias perante o Senhor. So, but here in Judges, we meet the Midianites again. E aqui em Juízes nós nos encontramos mais uma vez com os midianitas. They're still around. Eles ainda estão por ali, Like bandits that come into the land como every so often. bandidos que invadem a terra com alguma frequência. And it says they were as numerous as locusts and they were eating everything. E é dito que eles eram tão numerosos quanto gafanhotos. And they didn't leave anything. E não deixavam nada. So Então, it was very sad. foi muito triste. Israel was complaining to God Israel estava questionando a Deus again. mais uma vez. And God said, E all Deus right, disse, tudo bem, I will deliver you. eu vou libertá-los. So from verse 11 onwards, Então, we do hear verso- something about this new hero on the scene. Então, do verso 11 em diante, nós vemos a descrição deste novo herói que surge no cenário. Let's read verses 11 to 13. Vamos ler os versos 11 a 13. O anjo do Senhor veio e assentou-se debaixo do carvalho que está em Ofra, que pertencia a Joás, a Abiesrita, onde Gideão, seu filho, estava malhando trigo no lagar para o esconder dos midianitas. Quando o anjo do Senhor apareceu a Gideão, lhe disse: O Senhor é contigo, homem valente. Gideão lhe respondeu: Ai, Senhor meu, se o Senhor é conosco, por que tudo isso nos sobreveio? E que é feito de todas as suas maravilhas que nossos pais nos contaram, dizendo: Não nos fez o Senhor subir do Egito? Porém, agora o Senhor nos desamparou e nos entregou nas mãos dos midianitas. So here we have Gideon busy with his work, Então nós temos aqui Gideão ocupado em seu trabalho, threshing wheat in a winepress malhando o trigo no lagar, in order to hide it from the Midianites, because these hordes of Midianites can come any minute and take everything away again. buscando esconder a sua produção dos midianitas, porque esse grupo de ladrões midianitas poderiam aparecer a qualquer momento. And then the angel of the Lord comes. He just sits there and talks to Gideon. Então o anjo do Senhor aparece e senta-se próximo a Gideão e começa a conversar com ele. And he addresses Gideon in a very unusual way. E ele aborda Gideão de uma forma bastante incomum. The Lord is with you, you mighty man of valor. O Senhor é contigo, homem valente. Now, Gideon doesn't seem to be so enthused about this. Agora, Gideão não demonstra estar muito entusiasmado com isso. He says, you know, Ele diz, sabe de uma coisa? the Lord has forsaken us. O Senhor nos abandonou, nos desamparou. He has delivered us into the hands of the Midianites. Ele nos entregou nas mãos dos midianitas. The Lord says, through the voice of his angel, E o Senhor disse, através da voz desse anjo, go in this might of yours, verse 14, and you shall save Israel from the hand of the Midianites. verso 14, vai nessa tua força e livra Israel das mãos dos midianitas. So first of all, Gideon is disappointed. Então, acima de tudo, em primeiro lugar, Gideão está desapontado. Isn't it interesting that he is disappointed of God? Não é interessante notar que ele está decepcionado com Deus? Shouldn't he have known what the problem is? Ele não deveria saber qual o problema? Isn't that sometimes our problem as well? Não é algo que acontece às vezes conosco também? Não é nosso problema? We say, why does this happen to us, God? Nós dizemos, por que isso acontece conosco, Senhor? Instead, we should look at ourselves and say, well, maybe we have brought this upon ourselves. Enquanto muitas vezes nós deveríamos estar olhando para nós mesmos e perguntando, quem sabe eu esteja sofrendo isso porque ocasionei em minha vida? Secondly, Gideon is not very courageous. Em segundo lugar, Gideão não parece muito corajoso. No, at least not here. Não, pelo menos aqui ainda não. If we read carefully, he's not courageous. Se lermos com atenção, ele não demonstra coragem aqui.
He says in verse 15, No verso 15 ele diz: how can I save Israel? Ai, Senhor, como livrarei eu a Israel? My clan is the weakest in Manasseh, and I'm the least in my father's house. O meu clã é o mais pobre em Manassés e eu sou o menor da casa de meu pai. So he's like one who is turning around saying, well, God, you must have made a mistake. It's probably someone behind me you are looking at. Ele é como que ele se apresenta como alguém que diz assim: Senhor, o senhor deve estar cometendo algum engano. Será que não é alguém que está aqui perto de mim, alguém atrás de mim? God says, Mas Deus diz. do you see how patient God is? E você percebe quão paciente Deus é? I mean, if we were God, Agora- be honest, what would you respond? Agora imagine, se você fosse Deus, se fôssemos Deus, Of course we would say, come on, Gideon, Como don't you você- know who's talking to you? como você responderia? Algo do tipo: vamos lá, Gideão, você não sabe quem está falando com você? God is different. Deus é diferente. What is God really like? Como Deus é de fato? Very patient. Ele é muito Verse paciente. 16, he says, surely Verso 16 I ele will be diz: with you, and you shall defeat the Midianites as one man. certamente eu hei de ser contigo, e tu ferirás aos midianitas como a um só homem. So now we expect Gideon to go forward with courage and faith, right? Agora você imagina que Gideão vai estar encorajado e vai adiante com fé. That he says, thank you, Lord, for this confirmation. Now I know that you have talked to me. I'm sorry that I asked any questions. I will go. E ele vai dizer para o Senhor: Senhor, muito obrigado pela confirmação, pela motivação e estímulo. Eu não vou fazer mais questionamentos do Senhor. Have you noticed that some of the faith heroes in the Bible were very reluctant servants of God? Você já percebeu que alguns dos heróis da fé bíblicos se demonstraram muito relutantes com relação a Deus? So maybe we have to change our picture of what a hero really is like. Então, quem sabe nós tenhamos de alterar um pouco a imagem que nós temos do que um herói seja. I mean a hero of God. É lógico que eu me refiro a um herói de Deus. So what is Gideon doing? O que Gideão está fazendo? He says, well, I'm sorry, but I want to believe what you are saying, but could you give me a sign? Ele diz então: bem, eu quero, Senhor, acreditar no que o Senhor está me dizendo, mas será que o Senhor pode me dar um sinal? The angel of the Lord is talking to him. O anjo do Senhor está conversando com ele. There's no indication that he had ever seen him before. Não há indicação de que Gideão o tenha visto antes. He probably had no resemblance with anybody he knew. Ele provavelmente não se assemelhava a qualquer pessoa que Gideão tivesse visto. But he has a hard time believing that this is the angel of the Lord. Mas ele tem dificuldades para acreditar que este seja o anjo do Senhor. He says, I want a sign that it is you who talk with me. Ele diz: eu quero um sinal de que realmente és tu falando a mim. And he says, don't go away. I have to go away because I have to prepare something to eat. This will take a while and I will come back and I want you to be still here. E ele diz: por favor, não vá embora, fique aí, eu vou preparar alguma coisa para nós comermos, vai demorar algum tempo, mas não saia daí, eu trago de volta para nós. And you know what is so surprising? E você sabe o que acontece de surpreendente aqui? The angel of the Lord says, I will wait for you. O anjo do Senhor olha para Gideão e diz: eu vou esperar. Can you imagine? Dá para imaginar? The angel of the Lord is waiting for Gideon. O anjo do Senhor lá sentado esperando Gideão? What a God is this? Que Deus é esse? Amazing. Impressionante. He's more patient Ele é mais paciente than the most patient man on earth. que o mais paciente dos homens na terra. Essa é a minha impressão. So Gideon prepares everything and Então Gideão he prepara brings it tudo, back. traz de volta. And then the angel of the Lord, verse 20, says, take the meat and the unleavened bread and lay them on this rock and pour out the broth. And he did so. Porém o anjo de Deus lhes disse, verso 20, toma a carne e os bolos asmos e põe-nos sobre esta rocha e derrama-lhes por cima o caldo. E assim o fez. And then the angel of the Lord puts his rod there and suddenly fire rose out of the rock and consumed the meat and the unleavened bread
and the angel of the Lord departed out of his sight. Estendeu o anjo do Senhor a ponta do cajado que estava na sua mão e tocou a carne e os bolos asmos. Então subiu fogo da rocha e consumiu a carne e os bolos asmos, e o anjo do Senhor desapareceu de sua presença. Gideon is absolutely convinced. Gideão agora se torna completamente convicto. Can you imagine the situation? Dá para imaginar uma situação assim? I mean, he brings him something to eat, and this whole thing goes up in flames, and the angel of the Lord rises in the flames. Ele traz todo aquele alimento e o alimento entra em combustão e desaparece em meio às labaredas, e o anjo do Senhor também. I mean, your mouth would drop open, would it? Você ficaria boquiaberto também, não? Mine would. Eu ficaria. What an experience. Que experiência! The Lord has been here. O Senhor esteve aqui. And he wants me to save Israel from the Midianites. E Ele quer que eu salve Israel da mão dos midianitas. I will go right away. Eu vou agora mesmo. What is Gideon doing? O que Gideão está fazendo? He's building an altar for the Lord. Ele está construindo um altar para o Senhor. And he's sacrificing. E ele está realizando sacrifício. But the same night, Mas na mesma noite, the Lord comes to him again. o Senhor vem a ele mais uma vez. And he says, Gideon, Ele diz: Gideão, there's one thing still needed before you can save Israel. é necessário mais uma coisa antes que você possa salvar Israel. You have to remove the reason why the Midians are here in the first place. Você precisa remover a razão pela qual os midianitas estão aqui. Take your father's young bull, verse 25, the second bull of 7 years old, and tear down the altar of Baal that your father has, and cut down the wooden image that is beside it, and build an altar to the Lord your God. Toma o boi de teu pai, verso 25, a saber, o segundo boi de 7 anos, e derruba o altar de Baal, que é de teu pai, e corta o poste ídolo que está ao pé dele. Gideon is doing that. E Gideão está fazendo isto. He is destroying the image of a heathen god in the courtyard of his own father's house. Ele está destruindo a imagem de um Deus estranho na casa do seu pai. They call him Jerubbaal, verse 32. E eles o chamam, no verso 32, Jerubbaal. Let Baal plead against him because he has torn down his altar. The people were stunned. E as pessoas ficaram impressionadas e diziam que Baal contenda contra ele porque derrubou o seu altar. Now Gideon is ready to go. Agora Gideão está pronto para ir. No, he isn't. Não, ainda não. He's not finished with God yet. Ele não terminou o seu assunto com Deus ainda. Have you noticed how long the story goes already? Você já percebeu quão delongada se torna a história? You know, in Children's Sabbath School, we also have these abbreviated biblical stories. Nas histórias infantis, nós temos uma versão mais sucinta das histórias bíblicas. We just have the story with the fleece on the ground. Nós temos a história que aparece apenas com as moscas no chão. Then, of course, the story how Gideon fought the Midianites. E depois como o Gideão venceu os midianitas. But tonight, on purpose, I wanted to show you how long this took. Mas hoje, propositadamente, eu quero lhe mostrar quão longo isso demorou, quanto tempo isso demorou. After everything we have looked at, Depois de tudo aquilo que nós já vimos, Gideon still is not completely convinced. Gideão ainda não está completamente convencido. Have you ever had a problem trusting God? Você já teve problemas para confiar em Deus? Have you ever asked yourself, where is God now? Você já se perguntou onde está Deus agora? Why does this happen to me? Por que isso está acontecendo comigo? How will God save me from this? Como Deus vai me salvar disso? Cannot God give me a sign? Será que Deus não poderia me dar um sinal? And did anybody else then tell you that this is not right, this is not good, and this is not spiritual? E alguém pode ter te dito, te respondido, isso não é bom sinal, isso não é algo espiritual, isso não é correto? Well, I can assure you, you're in good company. Eu posso lhe garantir que se você tem essas dúvidas, você está em boa companhia. Gideon, after everything that's happened,
even after tearing down the altar of Baal in his own father's courtyard. Porque Gideão, depois de tudo o que havia acontecido, mesmo tendo destruído aquele altar aos deuses pagãos na casa de seu pai. Verse 36. Verso 36. Gideon says to God, if you will save Israel by my hand, as you have said, look, I shall put a fleece of wool on the threshing floor. If there is dew on the fleece only, and it is dry on all the ground, then I shall know that you will save Israel by my hand, as you have said. Vem o verso 36, disse Gideão a Deus, se hás de livrar Israel por minhas mãos, como disseste, olha, eu porei um velo de lã na eira, se o orvalho estiver somente no velo e seca a terra ao redor, então conhecerei que hás de livrar Israel por minha mão, como disseste. So the picture is clear. I mean, Gideon goes out the next morning, Então and fica lo claro, and behold, only the fleece is moist of water. então fica claro aqui o quadro que Gideão vai pela manhã Everything else is dry. e percebe que o velo de lã realmente está seco. A terra ao redor está seca e só o velo está molhado. So what is Gideon doing? Running around saying, God gave me a sign, he gave me a sign, yes. E qual a reação de Gideão? Ele diz, Deus me deu um sinal, Deus me deu um sinal, que bom. No, Não. he says, well, God, you know, I put it in my own words now. Ele diz, Thank you. That was nice, agora eu vou colocar em minhas palavras, Senhor, but it's not enough yet. muito obrigado, isso é muito bom, mas não é o suficiente ainda. Could we do it once more, just the other way around? Será que dá para a gente fazer de novo, só que o oposto agora? So the ground is wet with water and the fleece is dry. Então, o terreno todo ao redor seja coberto de orvalho e o velo completamente seco? What is God really like? Como Deus é de fato. The Bible just says in verse 40, and God did so that night. E é dito pela Bíblia no verso 40 que Deus assim o fez naquela noite. What a patient God we have. Que Deus paciente nós temos. My impression is God is just waiting to help us understand. Minha impressão é de que Deus está esperando nos ajudar a In compreender such a loving and kind way. de uma forma tão amável e bondosa. Okay, I hear what you think. Muito bem, eu consigo ouvir daqui o que você está pensando. You think, well, God is not always like that. Você deve estar pensando, mas espera aí, Deus não é sempre He assim. can be very angry with people. Ele pode ficar irado com as pessoas? Yes, he can. Sim, ele But pode. what is the difference? Então, qual é a diferença? Here we have a man who in his heart is willing to serve God. Aqui nós temos um homem que em seu coração tem o desejo de servir a Deus. Did you read the story of the call of Moses? Você leu a história do chamado de Moisés? How many times he had excuses? Quantas desculpas ele apresentou? Quantas vezes? You know what? God knew that he was ready in his heart. Quer saber? Deus sabia que ele já estava pronto em seu So he coração. was working with him. Então Deus estava trabalhando com ele. Because God can very well differentiate between doubts that are against him Porque Deus pode facilmente diferenciar dúvidas que são contrárias a ele and questions of the human heart. e questionamentos do coração humano. So let's praise God for his patience. Então louvemos ao Senhor por sua paciência. So now Gideon is ready. Então agora sim Gideão está pronto. So now we come into chapter 7. Agora entramos no capítulo 7. Gideon knows that he has to fight the Midianites. Gideão sabe que ele vai ter de enfrentar os midianitas. He knows there are many, Ele sabe que há muitos deles. and of course in his mind he has a clear strategy. E obviamente que na mente dele já está sendo montada uma estratégia clara. Which has been a strategy in all wars in Earth history. Que tem sido a estratégia em todas as guerras ao longo da história. If you want to conquer the enemy, you have to be stronger than your Se enemy. você quer conquistar o teu inimigo, você tem de ser mais forte que o seu inimigo. If your enemy has 20,000 soldiers, you have to have
30,000. Se o teu inimigo tem 25.000 soldados, você precisa ter 30.000 soldados. That's understandable, right? Compreensível, não é? I mean, God has called him to save Israel from the Midianites. Deus o chamou para salvar Israel dos midianitas. I mean, we always say God has given us a mind to think. Nós sempre dizemos e afirmamos que Deus nos deu a mente para pensarmos. We can reason this through. Nós podemos chegar a conclusão desses fatos. We have to make our own plans. Nós temos de fazer nossos próprios planos. So that's what he's doing. Então é exatamente isso que ele está fazendo. So, all those who were with him rose early, verse 1, and camped beside the well of Herod, so that the camp of the Midianites was on the north side of them by the hill of Moreh in the valley. Então todo o povo que com ele estava, capítulo 7, verso 1, e se acamparam junto à fonte de Arode, de maneira que tinham o arraial dos midianitas para o norte, perto do outeiro de Moré, no vale. Did you know? Maybe you already read the story in chapter 7. Did you know how many people Gideon had? Você já deve ter lido o capítulo 7, a história do capítulo 7. Você sabe quantas pessoas Gideão tinha à sua disposição? Have you ever been with a group of people that, let's say, number 100? Você já esteve com um grupo de pessoas que, quem sabe, tenham somado 100 pessoas? You felt pretty strong, didn't you? Você se sentiu bastante forte naquele grupo, como parte daquele grupo, não? I know young men. Eu sei que jovens, If there are just 3 of them, they feel very strong. se há 3 de jovens rapazes, eles já se sentem muito fortes. Gideon had 32,000. Gideão tinha 32.000. I mean, if this church would be full, Eu acredito que se essa igreja estivesse repleta, the number would be small in comparison to what Gideon had. o número seria bastante inferior ao número de pessoas que Gideão tinha. So can you imagine? Então dá para você imaginar? Gideon, Gideão, he's the chief, ele é o chefe. 32,000 behind him. E 32.000 homens atrás dele. Good feeling. Dá uma boa sensação, não é? We can save Israel. Ah, nós vamos conseguir salvar Of Israel. course, the Lord has given them into our hands. Claro, o Senhor vai Let's nos do entregá-los nas nossas mãos. Vamos lá. What a surprise. Que surpresa. The Lord said to Gideon, verse 2, O Senhor disse a Gideão, verso 2. the people who are with you are too many for me to give the Midianites into their hands, lest Israel claim glory for itself against me, saying, my own hand has saved me. É demais o povo que está contigo, para eu dar os midianitas em suas mãos, a fim de que Israel não se glorie contra mim, dizendo, o meu próprio poder me livrou. God, you cannot be serious. Deus, o Senhor não pode estar falando sério. And we want to fight the Midianites. Can't you see how many they are? Nós estamos indo lutar com os midianitas, contra os midianitas. O Senhor não sabe quantos deles há? I need every single man. Eu preciso de quantos homens for possível. Don't do this to me. Não faça isso comigo. God says, E there are too Deus many. diz, são demais, é gente demais. So I imagine that finally Então eu imagino que finalmente, Gideon says, okay, verse 3, the Lord says, all those who are fearful and afraid, let them turn and depart at once. então Gideão deve ter dito, tudo bem, então, quem for medroso e tímido, volte, retire-se da região montanhosa de Gileade. I can very well imagine that Gideon thought by himself, well, maybe 100 will leave. Bom, depois dessa frase, eu posso imaginar que Gideão tenha pensado, bom, quem sabe os 100 vão The embora. Israelites were strong and they wanted to fight. They were tired of the Midianites. Os israelitas, já cansados dos midianitas, estavam fortalecidos. Can you imagine how Gideon is standing there, Dá para você imaginar Gideão ali parado, looking at the 32,000, olhando para os 32.000, and they're leaving e eles estão indo embora. by the hundreds, by the thousands. Às centenas, aos milhares. Gideon doesn't know what to think. Gideão não sabe mais o que pensar. Finally, 10,000 are left. Finalmente sobram 10.000. 10,000 remained. 10.000 permanecem.
So Gideon probably said to himself, well, 10,000, that's well enough. Então, 10,000 is 10,000. Então Gideão deve pensar para si mesmo, bom, 10 mil, sobraram 10 mil. 10 mil são 10 mil, isso já está bom. Well, I don't know how God will do this, but he will do it with 10,000, all right. Eu não sei como Deus vai realizar isso, mas Ele fará com 10 mil. 10 mil dá certo. You know, sometimes we make plans and then God seems to tell us these plans are not good enough and we should change them. We say, okay, Lord, we change them. Algumas vezes nós fazemos planos e Deus nos diz esses planos não darão certo e nós falamos, Senhor, tudo bem, nós vamos alterar o plano. But we still have everything under control. Mas nós ainda guardamos ali todo o controle da situação. Surprise, surprise. Surpresa, surpresa. The Lord said to Gideon, verse 4, O Senhor diz a Gideão no verso 4, the people are still too many. ainda tem gente demais. Bring them down to the water and I will test them for you there. Faze-os descer às águas e ali os provarei. Gideon again didn't know what to think. Mais uma vez, Gideão não sabia em que pensar. So he brought the people down to the water, verse 5. Então no verso 5 ele fez descer o povo às águas. And now comes a strange test E that the aqui- Lord orders Gideon to administer. E aqui vem um teste bastante estranho que o Senhor ordena a Gideão para que ministrasse ao povo. Everyone who laps from the water with his tongue as a dog laps, you shall set apart by himself. Qualquer que lamber as águas com a sua língua como as lambe o cão, esse porás à parte. Likewise, everyone who gets down on his knees to drink. Assim como também a todo aquele que se abaixar de joelhos a beber. Gideon observed the whole scene. Gideão observa toda aquela cena. At first he didn't know what to make of it, No princípio ele não sabia como reagir a ela. but then God said, keep only those who were lapping with their hands. Mas então Deus diz, mantenha apenas aqueles que estavam lambendo. Those who knelt down, send home. Aqueles que se ajoelharam, mande-os de volta para casa. And of 32,000, only 300 remain. E dos 32 mil, sobraram apenas 300. God Deus, cannot fight the Midianites with 300 people. eu não posso lutar contra os midianitas com There are 300 thousands soldados. of Midianites in their camp. Há milhares de midianitas em seu acampamento. God says, Mas Deus diz, I will save you through these 300 men. Just eu watch me. os salvarei através desses 300 homens. Apenas observe. Gideon was totally surprised. Gideão ficou completamente surpreso. God obviously expects total commitment to his cause. Obviamente, Deus espera um comprometimento completo à sua causa. And he expects total confidence in his plan. E Ele espera que você tenha confiança total em seu plano. I've thought about this strange test. Eu pensei um pouco sobre esse teste estranho. Why is lapping better than kneeling down? Por que lamber seria melhor do que se ajoelhar? Why this criterion? Por que este critério? Has it to do with the speed of things? Has it to do with being very focused on the goal? Será que tem com a rapidez que envolve o processo? Será que tem que ver com o objetivo, o foco no objetivo? Could it be that those 300 were really clear in their objective and they didn't want to be distracted by anything? Será que aqueles 300 tinham seu foco no objetivo de forma tão clara que não queriam se distrair com nenhum outro aspecto? They really had a goal Eles tinham um objetivo verdadeiro and they wanted to reach that. e queriam alcançá-lo. So would it be appropriate to ask ourselves Então seria apropriado nos perguntarmos if we are still kneeling or if we are already lapping? se nós ainda estamos nos ajoelhando ou se estamos lambendo. Do you understand the idea? Você entende a ideia aqui? Where are you at? Onde você está?
Are you still kneeling down? Você ainda está se ajoelhando? Or are you ready to go? Ou você está pronto Because para ir? God has given you a clear objective for your life. Porque Deus lhe deu um objetivo claro em sua vida. Do you know that there is a fight? Você sabe que existe uma luta? Do you know that there are the Midianites? Você sabe que há midianitas? Now we have this song in English, Onward Christian Soldiers. This metaphor of fighting is not very popular in some circles. Nós temos essa música, ó cristãos avante, que pode não ser popular em alguns círculos. But Hebrews 12, verse 4, talks very clearly about a struggle that we go through. Mas Hebreus capítulo 12 fala de forma aberta sobre essa luta que nós enfrentamos. Fighting sin, struggling against sin, the author Lutando says. contra o pecado, brigando contra o pecado, diz o autor. So do you know what really matters? Então você sabe o que realmente importa? Or are you still waiting, hesitating? Ou você ainda está aguardando, esperando, hesitoso? Or are you willing to give everything? Ou você tem o desejo de entregar To tudo, let go of everything deixar tudo de lado and leave everything up to God? e deixar tudo nas mãos de Deus? I can tell you that's very difficult. Eu posso lhes afirmar que isto é muito difícil. Especially when you have your own desires very clearly lined up. Especialmente quando você tem seus próprios desejos já bem estruturados, claramente. Gideon was absolutely convinced how he could save Israel from the Midianites. Gideão estava absolutamente convicto a respeito de como livraria o povo de Israel dos midianitas. There was no question in his mind. Não havia qualquer dúvida em sua mente. But God thought differently. Mas Deus pensava diferentemente. Because you know, and this is one of the most important insights we gain from this story. Porque sabe, essa é uma das importantes contribuições e perspectivas que essa história nos dá. It may not surprise you, but it should surprise you. Pode não surpreender você, mas deveria. It is God who fights, not you. É Deus quem luta, não você. Gideon had to learn that lesson. Gideão tinha de aprender essa lição. These 300 only broke their jars and blew their trumpets. Esses 300 apenas quebraram seus jarros e sopraram, tocaram a trombeta. And they shouted. E gritaram. But otherwise, they were just observers. Mas nada mais que isso. Foram apenas observadores. Isn't it interesting that God prefers 300 observers to 32,000 soldiers? Não é interessante notar que Deus prefere 300 observadores a 32 mil soldados? Because these were active observers. Porque eram observadores ativos. They were ready to observe God fighting. Estavam prontos a observar Deus lutando. And they wanted to be part of that fight. E queriam ser participantes dessa luta. So what about you? Então, e com relação a você? When we began tonight, I asked the question, what does your heart beat for? Quando começamos o estudo dessa noite, eu fiz a pergunta, pelo que seu coração What is your pulsa? passion in life? Qual sua paixão na vida? My passion is to talk about God. Minha paixão é falar a respeito de Deus. To talk about God to so many people that many of them may be saved because they start to love God. Falar de Deus a um número tão grande de pessoas que algumas delas possam começar a desenvolver um relacionamento de amor com Deus. And I want Jesus to come back soon. E eu quero que Jesus volte What logo. about you? E você? Are you here for that reason? Você está aqui com este propósito? Is this your objective? É esse o teu objetivo? Do you want that God saves Israel? Você quer realmente que Deus salve Israel? And you know what the Bible means with that, right? E você sabe o que a Bíblia quer dizer quando diz isso, né? God saves Israel when Jesus comes back. Deus salva Israel com o retorno de Jesus, sua segunda vinda. Let me tell you, the Gideon story gives you this very strong appeal.
Deixe-me dizer o seguinte, que a história de Gideão fornece o seguinte apelo, forte apelo. You are here on this little planet Você está aqui, neste pequeno planeta, for this very restricted time. por esse tempo bastante restrito. The Bible says, what are 70, 80 years? O que são 70, 80 anos, diz a Bíblia. I've been thinking a few days ago, how many years will I have? Eu andei pensando alguns dias atrás, quantos dias terei eu ainda? If I still have 30 years on this earth, I may be lucky, Se eu ainda tiver 30 anos nessa terra, provided I will still be in health. provável que eu esteja ainda, supondo que eu esteja com saúde, terei sorte. But we already have children who get cancer and who die. Mas aí nós já temos fatos de crianças que desenvolvem câncer So e what morrem. is this life all about? Então, qual é o objetivo dessa vida? What is the purpose of this life? Qual o propósito dessa vida? What do we expect? O que esperamos dela? We expect a long life on this earth? Esperamos uma vida longa nessa terra? No, we know better. Não, nós sabemos melhor que isso. And you know why you're here? E sabe por que você está aqui? In order to fight for God. Para lutar por To Deus. be His representative. Ser seus representantes. To be one of the 300. Ser um destes 300. The 300 who are lapping because they want to be quick in fighting for God. Os 300 que lamberam as águas porque queriam estar prontos a serem rápidos para servirem a Deus. You know what? Quer saber de uma coisa? After Gideon was finished with fighting the Midianites, Depois de Gideão ter terminado a luta com os midianitas, we don't hear a thing anymore about the Midianites. não ouvimos mais nada sobre os They're midianitas. gone. Eles foram embora, se esvaíram. Do you know why? E sabe por quê? Not because Gideon fought them, Não porque Gideão lutou contra eles. Não. because God was doing the job. Porque Deus estava operando. So Gideon, we have tonight seen Gideon as a very human hero. Então, nesta noite, nós contemplamos a Gideão, um herói demasiadamente humano. He had his doubts and his questions, Ele tinha suas dúvidas, Like seus you. questionamentos, like you and me. como você e eu. He didn't really have courage. He wanted to have a sign. Ele não tinha coragem nada, ele queria um sinal. And he was not satisfied with getting one sign. He wanted more. E ele não estava satisfeito em receber um sinal, ele queria mais. But you know what mattered in Gideon's life? Mas você sabe o que realmente importava na vida de Gideão? He was willing to fight for God. Ele tinha o desejo He de was lutar willing para to Deus. stand up for him, Ele tinha o desejo no de matter permanecer what. firme por ele, não importasse o que fosse. And he was one who destroyed the heathen idols. E ele foi aquele que destruiu os ídolos And he passionately fought all those who were enemies of God. e apaixonadamente lutou contra todos os inimigos de Deus. God needs you. Deus precisa de você. I don't know where he will need you. Eu não sei onde ele precisará de But he você, needs you. mas ele precisa de você. And remember, E lembre-se, you don't have to fight. não é você quem tem que lutar. For yourself, you don't have to fight anyway. Por si mesmo, você não tem que lutar de forma alguma. But you don't even have to fight the cause of God because he's doing it. Mas nem mesmo a obra de Deus você tem de lutar, porque Ele é quem está operando. But what he needs Mas o que Ele precisa is an active observer of what he does. é um observador ativo daquilo que Ele realiza. And God is more than happy E Deus ficará mais do que to feliz accept you into his army, em aceitá-lo em his seu army of exército, observers. seu exército de observadores. What is your choice? Qual é a tua escolha? What do you want to do with your life? O que você pretende com sua vida? No matter which line of profession you will be in, Não importa qual linha profissional você escolha, what really matters is o que realmente importa that God can use you as his soldier and his observer. é que Deus pode usá-lo como seu soldado e observador. Let's all make that decision tonight. Façamos todos essa decisão nesta noite. Amen. Amém.
Para a honra e glória do nosso Deus, e para encerrarmos também esse culto de adoração a Ele, convido a igreja a colocar-se em pé e juntos entoaremos o hino de número 344. Ó cristãos, avante. Ao som do piano, então, nos levantemos. Dear God, we just want to tell you tonight that we love you. Querido Deus, nós apenas queremos dizer nesta noite que o amamos. We admire you for your patience with us human beings. Que te admiramos por tua paciência conosco enquanto seres humanos. For your patience with Gideon. Por tua paciência com Gideão. And for teaching him a very important lesson. E por ensiná-lo uma importante lição. Namely that you are the one who fights. Que é tu quem luta. Forgive us, Lord, where we wanted to fight. Perdoa-nos, Pai, pelas vezes que temos insistido em lutar. And where we haven't been successful. E como não temos sido bem-sucedidos. Where we have been disappointed because we've been fighting alone. Enquanto temos nos decepcionado por termos lutado sozinhos. Help us, Lord, to see what really matters in this life on this earth. Ajuda-nos, Senhor, a percebermos o que realmente importa nesta vida, nesta terra. Although we are Christians and Adventists, sometimes we lose sight of that. Apesar de sermos cristãos e adventistas, muitas vezes perdemos isso de vista. And we behave like we will be here for another 1,000 years. E nos comportamos como se fôssemos estar por aqui pelos próximos 1000 anos. And our lifetime is so short. E nossa vida é tão curta. And we want you to come back, Lord Jesus. E nós queremos que o Senhor volte logo, Senhor Jesus. Help us to see the need that you have for people who represent you on this earth. Então ajude-nos a percebermos a necessidade que tu tens de pessoas que o representem nesta terra. And help us not to be distracted from that one goal. E ajuda-nos a não nos distrairmos deste objetivo único. So leave us with your peace now. Então despeça-nos com a tua paz agora.
When we go to our rooms and our homes, Ao irmos para os nossos lares e quartos, let us have a good night's rest. ajuda-nos a termos um bom descanso à noite. But on the other hand, stir our hearts E por outro lado, mexa em nosso coração, to whatever decision we need to make. para que tomemos cada decisão que for necessária. In your name we pray, Lord Em Jesus. teu nome nós pedimos, Senhor Jesus. Amém.